Cara, Tá rouco pra caralho. ou também a gente bebeu um pouco aqui, cara. Tava já ruim. Ele foi se levantar aqui do banco, filho, já quase caiu pro vidro, mano. Bebendo o que? Kisuki? Nada, caralho. Que suque. Vodka, butiá que tinha aqui. O barbado. Um pouco de vinho. Sabe lá, daquele que você pegava e botava dentro do Tá ligado. da água pra Pozinho que tinha 1 grama, fazia 2 litros. ficava vermelho se botasse você morando, mano. Caralho, viado. Que suco. Ele que roncando pra caralho. Eu tô roncando rápido demais, que estranho, cara. Respiração boa, né? Respiração ótima, irmão. O bicho tá melhor que eu já de respiração, filho, tá maluco? Caralho. Insano. Deu uma gravada aqui no OBS. Estourei a tela do Discord ainda. Insano. Coluna de ferro. É foda. Cansado de tomar pica. Hã? Que isso? Tu não cansa, não? Fode agora, pode dessa. Ué, não pode cansar. Hoje desse vai tomar no cu. Não tem como, pô.